Olá, pessoal. Alguém tá me ouvindo aí? Tá me ouvindo bem, alguém? Estão me ouvindo bem? Tá dando para ouvir? Beleza. Eu tenho um probleminha aqui, porque onde eu tô aqui, eu não, como eu não tô em casa, então eu tive um probleminha aqui com o meu fone, tá? Fone de ouvido, eu tô sem um fone, eu não tô achando ele, tá? E deu um problema também com a minha internet também. Aí ela acabou de voltar agora. Então eu tô tentando fazer o áudio aqui com o próprio celular aqui, com para vocês aqui, tá? Infelizmente, se não tiver muito bom o som aí, é o que eu tô podendo fazer. Beleza? Tá iniciando aí a live aí com vocês aí, tá com 11 pessoas, tá? E hoje estamos aí para tirar algumas dúvidas de vocês, tá? E rodar dúvidas finais, como amanhã começa as provas de vocês. Quem vai fazer a prova amanhã. E aí a gente vai estar tirando algumas dúvidas de vocês. E aí vai estar falando algumas dicas também da prova também a partir de amanhã. Beleza? Beleza? É Dix 15. Boa prova amanhã, Dix. Ana Carolina. Por aí. Ana Carolina, a prova também amanhã, Ana Carolina. Muito boa prova amanhã para você. Tetel, boa prova também. Pessoal, pra quem não tava na live de ontem aí, tá? Hoje eu vou voltar a repetir algumas coisas que eu falei ontem, tá? Referente à vestimenta, referente à prova de vocês, tá? E algumas dicas também da prova também. Referente à vestimenta, vocês deverão ir. Uma roupa como se fosse passear com o shopping, uma bermuda, uma sandália, um sapato. Não pode ir camiseta, tá? Camisa normal. Chapéu não pode, óculos, celular, certo? Não pode por hipótese nenhuma com esse tipo de coisinhas aí, tá? Que pode atrapalhar vocês aí durante a prova, beleza? Outra situação aí referente à prova de vocês. Levar o cartão de inscrição, tá? Imprimir lá no site de vocês. Leva um lápis, tá? Uma caneta para fazer os cálculos no cartão de inscrição, tá? Em algumas vezes eles dão um pedacinho de papelzinho lá para vocês fazerem um pequeno cálculo. E às vezes não. Então, não vamos confiar, né? Leva o cartão de inscrição com a parte branca de trás. Vocês fazem o cálculo dentro dela para poder facilitar para você na hora de marcar a prova lá. Segundo passo, não tem gabarito, tá, pessoal? A prova já é o gabarito. Então, assim que você marca a questão, automaticamente já está marcando o gabarito da prova. Linda, boa sorte, linda. Renan, Evaristo, oi, Renan. Ana Carolina, obrigado aí por estar participando da live aí mais uma vez. Cristina, cadê aqui? Tem prova amanhã para mim também, beleza? Cristiane Soares, boa prova também, Cristiane Soares. Prova até quarta-feira, Renan. Renan, boa prova também, tá? Muita tranquilidade, calma, tá? Evitar estar estressando. E lembrar que isso não é o fim do mundo, não, tá? Cadê com calma? Que dá pra fazer essa prova tranquila, tá? Não, geometria espacial não. Geometria espacial para ensino médio, tá? Não cai na prova não. Geometria plana. Áreas, perímetro, trigonometria, tá? Ângulos, isso cai. Mas geometria espacial não. Olha, no canal eu tenho vários exercícios, vários exemplos lá de juros simples, tá? Pode procurar lá no canal, tá?
Não precisa procurar só nos vídeos do Ether, não, tá? Procura nos vídeos do. A parte, tá? Que lá tem. Minha prova é de 8 horas da manhã. Vou organizar de 6 da manhã. Se você morar perto, uma meia hora antes tá bom. Mas se você morar distante, saia, chegue uma hora antes lá na prova, que é melhor, tá? Todos aqueles que fossem que moram um pouquinho distante, tenta chegar um pouquinho antes lá na prova lá para verificar o local, tudinho. Assim que chegar lá, avisa logo que você vai fazer a prova a tal horário, porque eles já vão separando vocês lá ao lado lá, tá? Levar uma pessoa responsável com vocês, tá? Bastante importante com vocês isso. Júlia, acorda, Júlia. Chegando agora, Júlia. Paulo Pacheco, aí, Paulo. Salve aí. Luiz, aí, chegou, né, Luiz? Estudar, Luiz. Chegou, beleza, Júlia. Edx 15. Tem geometria espacial? Não, geometria espacial não cai, é só geometria plana, tá? Eletrônica, né? Giovana, eu não tô entendendo não, Giovana. É eletrônica o quê? Ana Carolina, meu cartão de inscrição está ocupando duas folhas. Será que ele deixa eu fazer? Melhor ainda, tiver duas folhas, você vai ter duas folhas brancas. Grampeia uma na outra e leva as duas, tá? Faz o cálculo atrás dela. Game Maciel, quantas questões tem a prova? São 10 questões de matemática, 10 de português, tá? Totalizando 20 questões. Pessoal, a prova não é de fim do mundo não, tá? Então, dá pra fazer tranquilo. Sim, é eletrônica. Beleza, Ana Carolina, teu curso, né? Luiz Eduardo, boa tarde, Luiz. Aldo, Alório, grande Marcos Torres, um abraço. Aí, professor, beleza. Beleza, Aldo. Saudades também. Sabrina, 10 de matemática, 10 de português, valeu aí pela ajuda aí. Erics, vou fazer para redes, beleza? Cuidado para não virar hacker aí, terrorista aí, tá? Beleza, Erics. Giovanna Andres, 20 questões em uma hora, exatamente. Tem que controlar o tempo, tá? Cuidado para não estourar o tempo, que você vai fechar o sistema e vocês vão perder a prova, tá? Cuidado. Não percam tempo com quase nada, tá? Brenda, professor, para quem quer no futuro fazer Enem, as escolas técnicas são uma boa escolha, com certeza. Vocês que são novos hoje, faz uma escola técnica para engrandecer o currículo de vocês. Depois vocês pensam no futuro de vocês que será vestibular, tá beleza? Trosh, pode fazer o cálculo na prova? Não, Trosh, vocês não terão prova, tá? A prova de vocês são online, tá? Computador, lá mesmo. Então você vai ter que fazer o cálculo no cartão de inscrição de vocês, que vocês imprimir. Leva o cartão de inscrição e lá vocês fazem o cálculo atrás dele. Ou então, às vezes, eles dão um papelzinho lá, tá? Às vezes, mas não confia não. MT, cheguei, beleza. Renan, eu posso ir com algum familiar ou só com os pais? Alguém da sua família que seja de maior, tá? Um responsável de maior. Trigonometria, eles são as medidas dos ângulos. Isso. Não, trigonometria é seno, cosseno e tangente, tá? Vocês vão trabalhar lá relações métricas do triângulo. Tem no canal aí, tá? Algumas ideias sobre relações métricas. Tem até um bizuzinho aí que eu botei, que facilita bastante aí, tá? Fazer cálculo só olhando, tá? Dá uma olhadinha lá. Mago. Saber dizer o que vai cair em português. Gato, sei não, meu irmão. É complicado. Esse português. Eu creio que possa cair interpretação de texto, tá? E a parte de gramática, tá? É o forte. Geralmente a interpretação de texto geralmente cai. Mas pode ser que não, pode ser que outras coisas caiam, mas eu não sei português, tá? Existe um canal que eu estava indicando até ontem, pessoal, o canal do professor Nogles. Nogles, certo? E aí muita gente entraram ontem e viram que o canal é muito bom de português, tá? Eu não conheço esse professor, mas já vi as aulas dele e são muito boas as aulas dele, tá? Então entra lá e vê lá. Não é exclusivo para a escola técnica, mas é português, tá? Explica a regra de multiplicação de raiz. Luiz, multiplicação de raiz, Luiz. Raiz só multiplica a raiz, tá? A parte de dentro. E depois tira a raiz dela.
Número só multiplica número. Número e raiz juntos só faz juntar. Exemplo, 2 vezes raiz, 2 raiz. 2 vezes raiz de 2, vai ficar 2 raiz de 2. Raiz de 2 multiplicado com raiz de 2, dá raiz de 4, que a resposta vai ser 2. Então, raiz só multiplica raiz, número só multiplica número, tá bom? Guilherme, professor, o computador já chega ligado. Quando chegar lá, você vai ter outras pessoas fazendo prova lá antes de você, tá? E aí, quando você chegar lá, você vai avisar que o seu horário está horário. Quando terminar, o horário da pessoa vai fechar o sistema dele. Eles vão abrir o sistema no seu horário para você fazer a sua prova. Beleza? Eu tenho 3 folhas. Júlia, tu é alminha, viu, Júlia? 3 folhas, pelo amor de Deus. Mas leva as 3. Agrepei as 3 e leva. Giovana Andres. A prova não é em papel, é feita pelo computador, né? Lá na escola, com certeza, tá? É online, tá? Vocês vão marcar tudo lá, com o mousezinho lá, a resposta correta que vocês acharem melhor. A minha prova é no Cabo de Santo Agostinho e moro em Prazeres. Vou fazer para no Epitácio. Tô tão nervoso aqui, juntei suco de maracujá com manga. Cuidado para não dar dor de barriga, viu? Cuidado com dor de barriga. Mas beleza, isso aí é válido. Sara, Samara, né? Vou fazer para administração, um curso muito bom também, tá? Ana Carolina, vou fazer para administração, tem 90 vagas, mais chance. Olha, o que eu já vi de pessoas fazendo aqui inscrição para administração, tem um bocado. Então vocês têm um bocado de concorrente aqui nessa live aqui, tá? Tem muita gente. Vou administração também, ó. Sabrina também, administração. Cristiane Soares, quantas vagas tem para guia de turista em Garaçu? Rapaz, eu não parei para observar ainda o número de vagas não, tá? Mas tem, não são muitas não, tá? Eu acho que o máximo são 40. Devo fazer qual prova primeiro? Aquela que você se achar melhor, aquela que você se sentir bem, aí vocês fazem ela, tá? Se eu me sinto bem em matemática, faço melhor a matemática. Se eu me sinto bem em português, faço logo português. E aí fica até o seu, beleza? As vagas tem no edital? Tem sim. Entra lá no sistema lá que lá tem, tá? Tem nota. Ih, Júlia, pelo amor de Deus, Júlia. Tu aperrei demais, isso? Sei não, você. Júlia e suas mil faces. Brenda Santos. Tô tão nervosa. Brenda, calma, Brenda. Tranquilidade. Calma. Faça a prova como se fosse uma prova sua de escola normal. Use a tua técnica no seu dia a dia, tá? Estude direitinho, com calma, leia com calma as questões. Dá pra sair tranquilo, calmo, tá? Tem bicho não. E não deixa a questão em branco não, tá? Chuta caso você não souber a questão. Sabrina, quando acaba o tempo, os computadores desligam. O sistema fecha, tá? Tem um tempo lá regressivo, tá? 39, 58, 57. E aí você vai observando lá as horas, o tempo lá passando, você vai controlando o seu tempo, tá? Perca muito tempo, não. É o tempo suficiente para você fazer 20 questões, tá? Dá para fazer tranquilo. Eu posso ir sozinho? Não, você é de menor, tem que ir com alguém de maior, tá? Alguém responsável. Sabrina Ferreira, eu também. Linda, eu fiz a prova do ano passado só para ver quanto eu estaria e tivesse feito vestibular no ano passado. Acertei só 13. Amiga, 13 de 20 questões é uma quantidade muito boa, tá? Então, essa base aí pra cima dá pra você entrar ainda no seu curso, tá? Professor, eu tenho mais uma dúvida. Como calcular a altura de um triângulo equilátero de lado 12? Equilátero são 3 lados iguais, tá? Então você pode partir no meio aí, tá? E como são 3 lados iguais, então a base dele é igual, são 12, então a metade vai ser 6. Então você vai trabalhar aí teorema de Pitágoras, tá? Nele, que ajuda bastante aí pra você na hora de você resolver. Me ajuda. O que foi, Adana? Qual é a bronca? Base da altura dividida por 2. Beleza. Aí, tu é fera. Luiz, fiz prova 2017 e tirei 19 assistindo seus vídeos. Meu irmão, se tu tirou 19, pode ter certeza que tu entra. Vê se tu é fera. Então, detona aí. Trigonometria cai mais do que regra de 3.
Rapaz, os assuntos são relativos, tá? Pode ser que caia uma questão, pode cair duas, pode três, só não pode mais de três, tá? Geralmente, no máximo, duas questões por assunto. Jorge, valeu. Felipe Coutinho, estamos aí com 39 pessoas aí na live aí, tá? Muito bom aí. Vamos lá, cada um dando seu joinha aí, tá? Vamos dando seu like aí. E vai convidando os amigos também aí pra entrar também pra ajudar, pra tirar suas dúvidas, tá? Aproveita que é só hoje, tá? Começa amanhã a prova aí, tá? Pra estar ajudando vocês. Provavelmente, não sei se amanhã, não sei como é que vai ser, que vai lá. Se eu vou botar mais vídeos até o dia da prova do final, ou se eu vou fazer mais uma live aí, tá? Minha prova é amanhã. Vou fazer para a programação. Beleza, vou dar para virar hacker, tá, Rogério? Game Maciel. Cadê? O cartão de inscrição, eu cortei a parte de cota. Tem algum problema? Não. Tranquilo. O sistema já sabe se você colocou lá a cota ou não, tá? 90 para a guia de turismo. Rostão, meta branca aí que dá pra você entrar. Luiz, vai cair regra de três composta. Geralmente isso cai composta, tá? Se cair simples, você está no lucro, tá? Composta é aquela que tem três partes, né? Primeira parte, segunda e terceira. Simples só tem duas, primeira e segunda, tá? No canal tem uma técnicazinha lá de regra de três lá que, se vocês forem lá dar uma olhada, é muito boa, tá? Usando uma perguntinha lá, se eu aumentar, ajuda bastante. Design de jogos digitais. Beleza, Guilherme? Daqui a pouco você vai virar um Bill Gates da vida aí. Linda, top é você, linda. Emily Tainá, Cícero Dias. É bom lá o colégio, muita gente tá indo pra lá, viu? Suco de maracujá, ajuda, mas cuidado para não dormir na hora da prova, tá? Rogério, professor, o senhor pode tirar dúvida de uma questão? Manda aí, se a gente der para fazer, a gente faz. Vou fazer amanhã para o Gil Rodrigues. Beleza, Emily? Detone lá na prova lá. Mostra lá que você é rocheda. Hoje eu não tô com a pipoquinha aqui da sorte hoje. Conta comigo a pipoquinha da sorte aqui. Quem tava assistindo a live ontem aqui, tava comendo, tava junto com a pipoquinha da sorte. Cadê aqui? Vou fazer Cícero Dias também, Rogério. Game Maciel. É até pra alguém. Game Maciel é de onde, Game Maciel? Era bom se fosse lá 2 horas no mínimo. Nada, é 1 hora só, tá? Brenda. Brenda é de onde, Brenda? Eu vou amanhã fazer no ETMAC. Luiz, tu é de onde, Luiz? Bota aí a cidade de vocês aí, pra eu ter uma noção de onde vocês estão falando aí. Até agora 41 pessoas aí na live aí, tá? Tosh. Quanto preciso para a classificação? Depende da sua prova, tá? Se a prova tiver, eu falei até ontem na live, se a prova tiver fácil demais, a nota sua vai ter que subir, tá? Mais número de acertos. Se a prova tiver muito difícil, um número mínimo, exemplo, 12, 10, 12, 13, 14 questões, você já dá para você entrar. Se não for de maior, se não for com o de maior, faz a prova, tem que ir com a pessoa responsável, tá? Tem até lá na descrição, você bota o nome da pessoa lá que vocês viram lá. Garganta virada. Pode levar relógio? Eu não aconselho não, tá? Geralmente no edital eles pedem para não levar relógio, tá? Celular também não, nem calculadora, nada que seja digital, tá? Relógio, nada. É TEPLAP. Sabe onde fica, onde é TEPLAP? Magno, de 20, eu preciso acertar mais ou menos quantos para passar? Depende do curso, depende do tipo da prova. Se a prova é difícil, está fácil. Se a prova estiver fácil demais, de 16 para cima. Se a prova estiver muito difícil, dos 13 para cima dá para você entrar. Rogério é de onde, Rogério? Guilherme, eu fiz uma das provas estudando pelos seus assuntos e terei 20, 20, professor. Beleza, Guilherme. Detone lá então. Então, pela minha mesa, ela serve para alguma coisa, cara. Beleza? Aquelas aulas chatas lá. Brenda, mentira, Guilherme. Vou fazer para ele. Emily é de onde, Emily? Emily Tainá. Quando sai o resultado? Depois de uns
10 a 15 dias, tá? Sai o resultado. Sai no próprio site da quando vocês fizerem a inscrição, tá? Tá saindo um listãozinho lá dos aprovados. Paulo e Renan, manda um salve. Beleza, Pablo? Pablo, salve pra você aí. Oxe, quem vai fazer no Janga? Ah, beleza, a trouxa do Janga, boa prova, trouxa. Renan Evaristo, vou fazer para administração. 90 vagas para administração. Então a concorrência vai ser alta, que tem muita gente aí querendo fazer para administração, tá? Eu fiz a de 2015 e achei mega simples. Então vamos lá, 2019 também vai ser facílima. Para fazer logística, Thaís. Alguém vai para o Epitácio Pessoa no Cabo. Ah, tem muita gente do Cabo também aí, né? Danilo, Renan Evaristo, eu também vou fazer administração. Depois me manda o link aqui. Eu vou fazer administração. Tetel, ou se o cartão de administração pode fazer a prova, eu molhei o meu e minha impressora está sem tinta. Tu vai fazer prova quando, Tetel? Juliano, certo? Voltando agora, Júlia. Tá dormindo, foi? Felipe, quais são os principais assuntos da prova de matemática? Pessoal, o assunto que eu falei ontem, eu vou estar repetindo mais uma vez hoje, tá? Na prova da Escola Técnica da ETEPAM, ETE, os assuntos mais abordados são regra de 3, juros, porcentagem. Só um minuto aqui, deixa eu pegar meu tablet aqui que eu coloquei no canal, tá? Uma aula referente a isso aí, tá? E aí eu vou estar pegando aqui para vocês assuntos aqui que vai estar ajudando vocês aí no decorrer da prova. Eu coloquei aqui no canal o seguinte, ó. Regra de 3 simples e composta, geralmente caem, tá? Porcentagem, geometria plana. Cadê aqui? Sistema de primeiro grau, tá? Vou anotando aí. A equação do segundo grau e a equação do primeiro grau. Perímetro, área, cobra bastante. Figuras planas, tá? Expressões numéricas, o que tem parênteses, colchetes, chaves. Teorema de Thales, aquelas questões que ela tem retas, desse lacinho e descendo na diagonal. Tem no canal explicando sobre isso, tá? Produto notável. Aqui. Potenciação, tá? Radiciação. São assuntos frequentes, tá? Que geralmente eles pedem lá. Juros simples também, tá? Porcentagem, como eu falei lá em cima. Então, esses pequenos assuntos aí, tá? Volta aí um pouquinho o vídeo de você que eu tô fazendo aí, tá? A live. E vão vendo aí mais ou menos assuntos que geralmente são abordados. Cuidado com as expressões, a equação de segundo grau. No meu canal tem explicando a vocês lá. Equação segundo grau. Equação segundo grau é só olhando, tá? Sem fazer cálculo nenhum, só olhando. Então vai ficar fácil para vocês conseguirem resolver ele lá, tá? De modo bem prático. Certo, Felipe? Vamos lá. Júlia, tá sem pipoca hoje aqui, tá? Hoje tá bronca aqui. Hoje tá no rato aqui hoje. Pois tudo fechado por aqui, aí não tem. Não tem como comprar por aqui nada, não. Pablo, eu vou pro Igraçu. Beleza, Pablo? Eu vou pro Igraçu. Acabou, foi, foi. Então, ontem eu comi tudinha. Brenda, professor, eu acho que não vou amanhã para a escola. Minha prova é terça e melhor descansar. Concordo totalmente, tá? Dê uma descansada, dê uma relaxada. Amanhã, assim que acordar, dá uma revisada, tá? Nos conteúdos. Passa no canal lá do professor Marcos Torres. Dá uma revisada em algumas coisinhas lá, tá? E o que precisar, tá lá no canal. Qualquer coisa pode me procurar lá no Instagram, tá?
procurando no Instagram lá, matemarco754, certo? Segue lá o professor lá, que muitas coisas vão estar lá também no Instagram ou no Facebook, tá? Procura lá pro Marcos Torres, tá? Eu tô com uma foto, tem uma foto minha lá, eu visto todo social, tá? Tô lá, meu bonitão lá, vocês vê lá. Compre meu cartão de inscrição, Felipe. Entra lá no site lá, coloca o login e a senha, e lá tem a parte lá, cartão de inscrição. Aí vocês imprimem lá, beleza? É Temac amanhã também, beleza? É Temac. Edix 15. É Temac de onde? 8 horas da manhã, Temac. Edix. Chega, cuidado lá na hora. Chega lá às 7 horas para não estar errado. Jéssica Ferreira. Chegou agora, Jéssica. Tá dormindo? Pablo. Abreu Lima. Beleza, Pablo. Salve aí para Pablo aí da Abreu Lima. Brenda de Jaboatão. Eita. Minha terra. Guilherme. Eu sou de Jaboatão dos Guararapes. Tive aula com o senhor Nova Visão. Eita, Guilherme. Beleza, Guilherme? Ainda lembra do professor Carequinha aqui ainda? Professor Marcos Torres. Beleza, Guilherme? Boa sorte para tu aí. A tua trajetória aí. Ana Carolina. Guilherme, onde você achou a prova de 2015? Pessoal, passa aí, pessoal, o link para o pessoal aí tá fazendo essas provas aí para tirando suas dúvidas, tá? Tem uma ideia. Cuidado, pessoal, quando procurar essa prova, procura por prova integral, tá? Não é para procurar prova subsequente não, tá? Prova integral, tá? Integral é pro nível de vocês. Júlia, eu nos Estados Unidos. Tá nos Estados Unidos, Júlia? Menino, tão rápido. Alex 15. A minha é de 3 horas. Vitória Santantão, linda. Tá de Vitória Santantão, linda. Tá morando distante, viu? Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu vou dar uma olhada aqui. O Rodrigo passou uma questão aqui para dar uma olhada aqui. Deixa eu ver aqui se eu consigo desenrolar a parada aqui. Felipe, tem um bocado de escola, Felipe. Tem um monte de escola aí. A live vai durar quanto tempo? Qual é a bronca, Jéssica? Tem alguma dúvida aí, alguma coisa? Manda aí que a gente tenta responder aqui do melhor modo possível, tá? É, professor, o senhor ensinou para mim e Guilherme no Nova Visão. Brenda. Beleza, Brenda. Qual foi o ano? Ensinou a gente só uma unidade. Eita, que pena. Ainda lembra do professor ainda, Brenda? Professor, lhe mandei a questão pelo Instagram, pois não dava para... Rogério, vou fazer o seguinte. Assim que eu terminar a live, eu tento responder essa questão aí para você. E manda por lá mesmo, porque para eu ir para lá, eu tenho que parar, eu pausa aqui. Aí complica aqui na live, beleza? Bruno Santos, muito bom seu vídeo. Valeu, Bruno. Valeu pela força aí. Brenda, oitavo ano. Eita, Brenda. Beleza. Ainda lembra desse professor careca? É ter marca de Jaboatão do lado do Nova Visão. Ah, beleza. Quase de frente ali, né? Eu trabalhei lá com Prepara. É o ano passado. Trabalhei lá no ETMAC. Guilherme, oitavo ano. Beleza. EASE tutorial. Está faltando a parte 3 ou é impressão minha? Tá, amigo. A parte 3 eu fiz esse vídeo, só que ele deu um erro. E aí eu excluí esse vídeo. Por isso que ficou faltando a parte 3 lá, tá? Mas não tinha nada de muito importante não, era só com algumas sugestões para vocês, aí por isso que eu acho melhor tirar e não colocar mais. Mas valeu aí por lembrar. Aprendi muita coisa com os seus vídeos. Valeu, Bruno. Tu é fera, viu? Salve aí para tu aí. Boa sorte para tu. Guilherme, eu e Brenda nunca ia esquecer do senhor, professor. A gente sempre amou sua explicação. Poxa, valeu, meu irmão.
Muito obrigado aí, muito obrigado mesmo. Divulga o canal aí pro pessoal aí, pros amigos de vocês aí, tá? O pessoal tá se inscrevendo no canal aí, tirando suas dúvidas também lá. O canal aí é sobrevive, felizmente, hoje de inscritos, né? E de pessoas que assistam, tá? Sou de Timbaúba. Caramba, é Asus Tutorial. Tem um bocado de amigos meus que moram pro lado de Timbaúba também. Emily, eu tô fazendo prepara. Beleza, Emily? Então você tá bem preparado. Você tá estudando que canto, Emily? Do prepara. Em qual prepara? Qual polo? Nicolas, quais são os principais assuntos que caem na prova? Nicolas, eu falei ontem, falei hoje mais uma vez, tá? Juros, porcentagem, regra de três, trigonometria, área de figuras planas, perímetro, tem produto notável, ângulos, potenciação. São algumas questões que geralmente caem, tá? No próprio canal aí, tenta dar uma olhada no canal meu depois, que lá tem um videozinho mostrando os assuntos que mais caem, tá? Mais abordados. Então dá uma olhadinha lá, tá? E tira suas conclusões lá, beleza? Só iguais, não, só mudadas, né? Porque seria muito bom se fosse iguais, porque você faria agora, você sair, dizia a liga pro seu amigo depois, o amigo tomaria a sua vaga, né? Então tem que ser diferente, beleza? Quem vai esquecer o melhor professor de matemática, hein? Queria que o seu desse aula por aqui ainda. Eita, Williane. Ah, Williane! Saudade, Williane! Tudo bem contigo, Williane? Saudade de tu. Brenda Santos, no ano que eu faço, prepara, o seu não tá lá. E é dar os bizuzinhos lá, né? Dicasinha, né? Mas tem um canal aí pra ajudar vocês aí, do mesmo jeito aí, tá? De lá. Ah, ok. Beleza, tutorial. Vou fazer minha prova de ETE em Palmares. Caramba! Um salve aí pra Palmares aí, tá? Renan. Ana Carolina. Meu amigo ia se inscrever no dia 9. Só que o e-mail dele só chegou dia 10. Ele perdeu a chance de se inscrever. Ele pode fazer no primeiro ano de ensino médio, né? Pode sim. Pode sim, tá, Ana Carolina? Vou fazer o IF também. Pessoal, todos vocês que estiverem aí no canal aí, tá? Se inscrevam também no IFPE, pessoal. Porque quem tem dois tem um, quem tem um não tem nenhum. E estando lá no inscrito, o IFPE também não é difícil também não, tá? Beleza? Daniel Coutinho, quem não levar o cartão não pode entrar, né? Não, o cartão de inscrição é só um comprovante, pessoal. Se tem alguma bronca, vocês têm como comprovar. Só para isso. Lá vai estar todos os seus nomes, seus dados, vai estar tudo lá. Você vai ter que levar sua identidade, documento com foto para lá comprovar. Mas o cartão de inscrição é só para provar que vocês realmente estão feitos na inscrição. Caso tenha uma bronca lá, você não tá não. Olha aqui o papel provando. Beleza? Só isso. E você vai fazer o cálculo atrás dele também, caso o pessoal não dê papel, tá? As provas são todas diferentes. Tipo, mesmo se for em um só campus, em uma prova diferente para cada dia de horário. Cada dia e horário, exatamente. Provas diferentes. Não, prova, não repete prova não, tá? Interessante que essas provas você não consegue encontrar ela em site não. Então você consegue encontrar simulados, tá? Paulo Oscar Moura. Beleza, Emily? Oscar Moura, deixa eu ver quem tá lá. Oscar Moura. Quem é professor de matemática teu lá, Emily? E os professores de matemática que passaram por você lá, que você lembra? Nicolas, beleza, Nicolas? Estudo no Americano Batista. Game Maciel. Beleza, Americano. Game. Tu é rico, né? Estudo no Americano Batista. Só quem estuda lá é rico. Sou do Recife Paulista. Linda, vou fazer minha inscrição para a prova do IF, mas tenho que pagar a taxa. Não vou poder fazer a prova por conta disso. R$ 30, linda. Não consegue não, não está sem condições. A família sua, ou linda, a sua família tem baixa renda, ganha menos de 2 salários mínimos. Se isso ocorrer, você pode entrar com a taxa de isenção. Tem lá o nome, né? Taxa de isenção. Aí você não paga a inscrição, tá? Se você for de baixa renda, tá? Tiver como comprovar isso. Ney Luiz, professor, como saber quando a média é ponderada ou média aritmética? Boa pergunta.
A média aritmética, Luiz, a média aritmética é aquela média que vocês só somam e dividem pela quantidade. Um exemplo: média 6 da primeira unidade, média 7 da segunda, média 8 da terceira. Soma as 3 e divide por 3. Isso é média aritmética. A média ponderada, eu vou falar para vocês lá duas notas: peso e a nota. Então sempre vai ser um exemplo: o aluno tirou 7 na prova de matemática e a prova de matemática tem peso 3. Então vai ser 7 vezes 3, 21. Então vocês vão ter a média e o peso. E vai dividir tudo pela soma dos pesos. No canal estou explicando assunto sobre isso, tá? Média ponderada e média aritmética. E média geométrica também. Vou sair um pouco da live porque vou estudar pelos seus vídeos. Minha prova é terça-feira, às 9h30. Beleza, Ease? Entra lá no matemarcos754, que é meu Instagram, tá? É, me segue lá que eu vou e lá qualquer coisa pode perguntar algumas coisas por lá também, tá? Que eu respondo. Só não vou responder agora porque eu tô na live aqui, beleza? Você prefere dar aula na escola ou por meio de vídeos? Na escola. Eu prefiro dar aula no quadro. Só que aqui onde eu tô, eu não tenho quadro aqui, por isso que eu tô dando aula a vocês aqui só por vídeos, tá? Cristiane Soares. O responsável precisa levar algum documento de identificação? Não, só precisa ser de maior. Marcos Aurélio, vou fazer a prova no ETE da encruzilhada. Beleza, Marcos Aurélio? Passa embora, detone lá na prova lá, mostra que você é rochedo. Professor, o IF é integral? Depende, tá? Leia lá, entra no site lá e entra no edital lá, tá? Lá tem a parte do edital e lá vai explicar vocês tudinho o que é o IFPE, tá? IFPE é um pouquinho mais diferente do que o ETE. Emily Tainá. Eu também vou fazer o IF no Campus Recife, edificações. Para mim, Emily, é um dos melhores cursos, tá? Então, detona nessa prova lá, tá? Cristiano Soares, eu também, Emily, edificações, Campus Recife. Aí, mais um concorrente para tu aí, tá? Duas brigonas aí. Alisson Monteiro. Boa tarde, pessoal. Beleza, Alisson? Estava ontem na live 11 e hoje mais uma vez de novo, né? Tranquilo aí. Seja bem-vindo. Brenda, professor, tem que ir o responsável que eu coloquei na inscrição ou minha mãe. Não, pode ir uma pessoa de maior com você, tá? Uma pessoa responsável. Williane, o professor, depois fala de média e moda. Tem no canal, tá? Média, média e moda e mediana, tá? Dá uma olhadinha lá no canal lá. Tem algumas dicas lá pra você. Pra explicar por aqui fica meio complicado média, média e moda, tá? Mas é tranquilo, é um assunto bem fácil. Rogério Rodrigues, eu e o Game Maciel estudamos no Colégio Americano Batista, beleza? Lá vocês tiveram muitas aulas lá para preparatório para vocês ou não? Não sei como comprovar isso. O que, linda? Emília Tainá, meu professor de matemática de lá do Polo Oscar Moura, Marcelo Gleison e Virgínia. Beleza? Quando tu vê Virgínia, tu manda um abraço pra ela. Vê se diz que foi eu que mandei. Marcelo, ele trabalha no Nova Visão, né? De manhã. É, Emily. Gleison, não sei quem é, não. É, Rogério Rodrigues. Professor, estou no nono ano. Faço aniversário dia 6 de dezembro. E tenho 13 anos, isso me dá alguma vantagem? Não, nenhuma. A idade não vai influenciar em nada, tá? De Alisson Monteiro, professor, pô, o que vale mais, português ou matemática na prova? Os dois. Então, não pode tirar nota baixa, zero. Se tirar zero em qualquer prova, é lá, você está desclassificado. Tem que tirar uma nota boa nas duas, tá? Que vai ser um somatório, tá, Alisson? Guilherme, professor, esse ano estava meio sem vontade de matemática, mas as aulas do senhor me deu mais vontade de estudar, porque meu professor de matemática é muito chato. Guilherme, professor chato é o professor que ensina, tá? Professor bom é aquele professor que o aluno não aprende, só ri. Tosh, vai cair média geométrica. Média geométrica, vai sim. Média geométrica. É aquela média que vocês vão multiplicar todos os valores e vão tirar a raiz dela. Se tiver dois valores, vocês vão multiplicar os dois
e vai tirar a raiz. Se tiver três valores, 3, você vai multiplicar os 3 e vão tirar a raiz cúbica dos 3. Se tiver 4, você vai multiplicar os 4 e vai tirar a raiz quarta de 4. E assim vai, beleza? Giovana, minha prova é dia 19. Tenho essa semana toda para estudar no máximo. Isso, detone aí, tá? Quem botou logo no final vai ter mais tempo para estudar e mais tempo para ter regra. Eu estou pensando em fazer, pessoal, uma live na quinta-feira à tarde, tá? E eu gostaria muito que vocês voltassem lá. Quem vai estar fazendo prova na segunda, na terça, para dizer lá o que foi que caiu mais na prova, tá? Para eu estar dando ideia também para o pessoal também, como fazer prova depois, tá? Se possível. Daniel Coutinho, quer dizer que a prova varia de acordo com a área que eu vou fazer, nutrição? Não. A prova é matemática e português para todo mundo, tá? Só o tipo de prova são diferentes. Júlia, de novo, Júlia. Sabe quais são os assuntos que irão cair no português? Não, mas eu acho que pode cair interpretação de texto e pode cair alguma coisa sobre gramática, tá? Os assuntos tem no edital? Com certeza tá lá, tá, Ana Carolina. Pode dar uma olhadinha lá que tem lá tudinho. Marco Aurélio. Tem no edital, Júlio. Beleza, Marco Aurélio, pelo apoio aí. Gabriel. Minha prova é amanhã e ainda tenho que estudar 3 assuntos de matemática e 3 de português. Aproveita aí, tá, que dá tempo. Aproveita o dia de hoje aí. Gamer Maciel. Não, professor. Cai nas provas muitas questões de FPE. Gamer, me lembra aí o que foi que cai mais na prova aí, que eu não lembro mais não. Cai nas provas muitas questões de FPE. Não. Se não é, cai muita questão do IF, não cai não, tá? Rogério, não tivemos aulas dedicadas ao ETA e ao IF, mas nós viemos estudando em casa. Beleza, fera. Qualquer coisa aí, indica o canal aí pros teus amigos lá do colégio lá, tá? Quem vai fazer a prova, pra também tá tirando conclusões lá, tirando dúvida lá de algumas coisas lá, tá? De antemão, tá, pessoal? Perguntaram aqui pra mim se os vídeos que eu tava postando no canal era o que ia cair na prova lá do ETE. Eu respondi claro que não, né, pessoal? Ninguém é mágico, né, pra estar adivinhando. O que eu boto lá são assuntos que podem cair realmente, podem cair lá na prova e vocês têm uma ideia de como resolver. E não é que eu vou adivinhar. Se cair, sorte, graças a Deus, né? Mas não cai, tá? Isso aí é o que não cai, não. Não é igual. Pode ser um assunto parecido, mas geralmente cai. Vai cair a área de figuras planas, com certeza, tá? A área do quadrado, a área do triângulo, do trapézio, a área da circunferência, comprimento de circunferência. Outra coisa, pessoal, cuidado com trabalhar com área e complemento da circunferência, tá? Área, deixa eu dar um exemplo aqui para vocês aqui, tá? Deixa eu pegar um negócio redondo aqui para mostrar aqui a vocês. Olha para minha mão aqui, ó. Quando eu trabalho comprimento da circunferência, eu vou trabalhar a parte de fora, complemento da circunferência. É como se você estivesse aqui e você fosse correndo ao redor desse círculo aqui, tá? Então, comprimento da circunferência. Qual é a fórmula? Comprimento da circunferência é igual a 2πr. O π sendo 3,14. Em algumas vezes, ele coloca que adota o π igual a 3. Então, você vai usar o π sendo 3, tá? Comprimento da circunferência, você lembra de 2πr, beleza? Se ele trabalhar com a área da circunferência, a área é a parte de dentro. Essa parte aqui de dentro aqui, ó. Parte de dentro, área. Qual é a área? Você lembra de área... Toda área ela tem metros quadrados. Então lembra de que a área da circunferência vai ser πr ao quadrado. πr ao quadrado. Quem é o r? R é o raio. Lembrando que o raio ele vai daqui até o meio, né? Ele todo é chamado de diâmetro, certo? O raio é só metade, certo? Então cuidado para não confundir na hora da prova. Beleza, Ana Carolina? Detone, meu irmão, aí. Brenda Santos, pode levar comida? Pode levar comida sim, tá, pessoal? Só não pode levar almoço, tá? Pelo amor de Deus, vai perder tempo. Só tem uma hora de prova, tá? Leva um lanchinho lá pra fazer. Brenda vai cuidar pra não comer muita coisa lá, pra não dar de barriga. Viviane, minha prova é dia 13. Dá tempo de estudar ainda, Viviane. Detona pra estudar, tá? Não vai no canal do professor Marcos Torres aí, tá? E teria algumas dúvidas aí. Minha prova também. Sem nome BR. A minha amanhã. Dá tempo de estudar hoje, viu, sem nome. Vai-se embora.
Professor, o senhor pode colocar em um papel um exemplo de equação algébrica, primeiro e segundo grau? Marcos, no canal tem equações algébricas, tá? Se eu não me engano, é o vídeo, é a parte 9 ou é a parte 8, lá que tem uma questão sobre equações algébricas, tá? E caso contrário não tenha, tem lá vídeo no canal referente falando sobre isso, tá? Lá embaixo, vai voltando lá que vocês vão procurar que tem. Emília Tainá. Meu Deus do céu, tô nervosa para amanhã. Emily, tranquilidade, tá? E faça a prova como se você fosse fazer uma atividade de sala de aula. É tranquilo, leia com calma. Todas as questões, pessoal, que você lê, volta para o enunciado para tirar toda a dúvida que você estiver precisando da prova. Cuidado para não marcar a questão errada, tá? Exemplo, eu quero a questão, marca as erradas, você marcar a certa. Marca as certas, são as erradas. Então sempre volta para o enunciado. Júlio, o que vai cair na prova são assuntos sobre português e matemática ou sobre outros assuntos de outra matéria? Só português e matemática, Júlio. 10 de 10, tá? Não fique nervoso, tudo vai dar certo, claro, pessoal. Tô torcendo por cada um de vocês aí, tá? Pessoal, só um minutinho pra pegar um pouquinho d'água aqui que eu tô com a garganta meio derrubada. Só um minutinho. Voltando aqui, pegar uma aguinha aí para dar sorte pra vocês. Ó. Aguinha da sorte aí para vocês aí, tá? Para todo mundo aí passar. Vamos desclassificar esse povo aí. Minha prova já é amanhã e não vou. Não tô pronta psicologicamente. Allen, se acalma, tranquilidade. Vai botar um filme aí, vai estar Netflix aí, tarde toda. Vai dormir cedo, tá? Para amanhã fazer essa prova tranquila, tá? Tranquilo aí. Luiz Eduardo, S2. Felipe Albuquerque. Aí, olá, Felipe. Salve aí pra tu aí, Felipe. Alisson, pessoal, cria um grupo do WhatsApp. Beleza? Isso é bom pra tirar dúvida aí, tá? Muito bom. Qual a prova devo fazer primeiro? Aquilo que você achar melhor, tá? Se eu sou me sente bem em português, faça português. Se sente melhor matemática, faça matemática, tá? Cuidado com os textos de português, tá? Júlio, vai ter que fazer redação. Não tem redação, Júlio, não, tá, Júlio? Só português e matemática, tá? Interpretação e gramática, provavelmente. Pessoal, como calcular cerâmica? Uma cerâmica geralmente ela é quadrada, né? Se ela for quadrada, lado vezes lado, né? Calcula esse lado, certo? Se você tem uma cerâmica, se ela for retangular, base vezes altura, ou se você for um quadrado, lado vezes lados. Exemplo, 4 vezes 4, 3 vezes 3, tá? Se for um retângulo, 6 vezes 3, 18, um exemplo. Ah, deixa eu ver, Marco Aurélio, manda teu número aí. Thaís, vou fazer IF edificações, beleza, Thaís? Detona. Rogério, indiquei seu canal para todos da minha sala e fui indicado pelo Game Maciel. Beleza? Valeu, Game Maciel, por indicar aí, Rogério aí. Valeu, Rogério, por indicar teus amigos também, tá? Muito obrigado aí, tá? Pessoal, estão gostando da live aí? Dê um joinha aí, tá? Quem tá gostando aí, dá um likezinho aí pra me ajudar, tá? Uma live da quinta-feira, pessoal. Quinta-feira eu tô fazendo uma live pra vocês, tá? Quinta-feira à tarde. Se inscreve lá no meu Instagram lá, tá, pessoal? Que eu vou tá postando lá o horário da live, tá? Procura lá. Matemarcos754, tá? Matemarcos754. Que eu tô postando lá pra vocês lá o horário da live, tá? Se alguém desmarcar, eles dão mais tempo depois. Não, o tempo é uma hora, pessoal. Não tem esse negócio não. Se desmarcou, desmarca, marca de novo outra questão, tá? Ao caso faltasse energia, adiaria a prova? Só uma pergunta. Geralmente quando falta energia, eles vão ter que esperar dar um tempo lá, para ver se volta, para recomeçar a prova,
tá? Eles vão marcar o tempo que você está faltando, tá? E você vai fazer a prova normal, tá? Caso contrário, agenda para outro dia. Guilherme, gostei. Alisson. Pior que tu é capaz de fazer isso, Guilherme. Ah, beleza, Brenda aqui. Tô falando com fulano de tal. Vamos lá aqui. Ele dispõe alguma folha para fazer cálculo. Viviane, vê só. Geralmente eles dão um papel lá, tá? Mas caso não der, não confie. Então leve seu cartão de inscrição, aquele que você fez a sua inscrição lá da escola técnica lá, tá? Se vocês conseguirem fazer o cartão de inscrição lá, imprimir lá, imprimir direitinho lá, atrás dele, você consegue fazer os seus cálculos lá, beleza? Tio Brenda, minha estratégia. Vai cair relações binárias. Olha, eu nunca vi cair esse assunto em prova não, tá? Nunca vi, tá? Se cair, é surpresa pra mim, tá? Mas eu nunca vi não. Em todos os anos que eu acompanho, nunca vi não. Vou levar meus suquinhos de maracujá. Cuidado pra dormir na prova, tá, Ana Carolina? Havendo necessidade de proceder ao desempate entre candidatos que tem a nota da prova igual ao valor, será classificado quem tiver obtido maior nota da disciplina de matemática, tá? A matemática... É português, tá? Mas geralmente ele calculou pela matemática. E caso empate de novo, vai ser por idade, tá? E caso permanecer o empate entre candidato, isso é por idade. Valeu aí, Rogério, por colocar aí o item aí 3 e o item 4 pro pessoal dar uma olhada aí, tá? Valeu mesmo. Todas as provas são iguais ou não? Não, são diferentes. Quais são os principais assuntos de matemática? Lócio Júlio. No canal aí tem um videozinho aí, tá? Explicando todos os conteúdos da prova. Bota procura lá, conteúdos da prova do Ether. Mais procurados. Então dá uma olhadinha lá, tá? Porque eu falei já várias vezes aqui no canal, tá? Pra não estar perdendo muito tempo também. Tranquilo? Serão dados na hora ou depois? Depois, tá? 10 a 15 dias depois sai o resultado no próprio site, tá? Lá sai o listão lá dos aprovados. E caso você não passa, vê lá se você ficar no remanejamento, tá? Fora das vagas. Aprovado, mas não classificado, tá? Que são chamadas às vezes depois. Um do número, bota o número que você criou. Marcos, meu número é... Oi. Tá. Pode fazer rascunho no papel de inscrição? Pode sim, atrás, detone lá mesmo. O que você puder fazer, faça. Júlio, como entrar no edital? No próprio site, lá quando você for fazer a inscrição, tem o nome lá, edital. Entra lá e dá uma olhada, tá? Nos seus vídeos tem racionalizações. Isso, tem sim. Racionalização, a sua base, que é a raiz quadrada, ela vai subir e vai descer, a mesma raiz. Então você vai multiplicar raiz com raiz, ou raiz com número, tá? E na base não pode finalizar com raiz, tem que terminar fora da raiz, tá? Tem lá um vídeo lá explicando sobre isso, tá? A base, ela sobe e desce. Exemplo, raiz de 2 e raiz de 3. O raiz de 3, ela vai subir e vai descer. Vai multiplicar raiz de 2 com raiz de 3. E o raiz de 3 com raiz de 3. Raiz de 2 com raiz de 3 vai dar raiz de 6. E raiz de 3 com raiz de 3 vai dar raiz de 9, que vai dar 3. Então, fica raiz de 6 sobre raiz de 3. Finaliza a questão. Certo? Posso levar meu cachorro para a prova? Não, o cachorro não é bem-vindo lá não, tá? Deixa ele em casa. O cartão de inscrição saiu metade em uma folha e metade em outra. Isso influencia alguma coisa? Influencia, que você vai ter duas folhas para calcular. Certo? Só isso, para ajudar você mais ainda. Meu Deus, menino. As inscrições do IF ainda estão abertas. Estão sim, Lócio. Corre lá para fazer, tá? Detona. Viviane, Vitória, Lócio. Estão sim, tá? 19 do 11. Valeu, Vitória, por botar a data aí. Pessoal, o IFPE é aberto até 19, tá? As inscrições. Corram lá, tá? Para não perder o dia. Obrigado, Viviane. Valeu, Lócio. Pessoal, uma coisa que eu comentei ontem, tá? E o pessoal perguntaram pra mim, foi referente a uma coisa que eu comentei na live. Isso, Brenda. Sobre chutar a letra A, tá?
No cartão de inscrição, Felipe. Pega o cartão de inscrição, faz o rascunho atrás dele, tá? Que a prova vai ser online. É só sobre chutar a letra A, tá, pessoal? Vê só. Quando você for fazer a questão lá, e você não souber a questão, por favor, Acre Mendes, beleza, Acre? Sara, cai muita fração, pode cair um ou duas, tá? Máximo estourando, tá? Multiplicação, divisão, soma, subtração. Lembrar que soma e subtração é MC, tá? Multiplicação, trabalha numerador, numerador, denominador, denominador. Divisão, repete a primeira, multiplica pelo inverso da segunda. Pode imprimir sim, tá? Pode entrar no site lá e imprimir quantas vezes você quiser, tá? Sim, pessoal, sobre a letra A, tá? Só marque a letra A na questão se você tiver certeza. Se você não tiver certeza da letra A, não marque, tá? Marque qualquer outra letra. Porque geralmente letra A são questões, são alternativas que geralmente têm erros. Então eles botam a letra A porque fica mais fácil. Assim que você lê a questão, a primeira letra que você lê é a letra A. Então geralmente letra A tem erros. Então só marque a A se tiver completamente certeza, tá? Posso terminar antes do tempo? Pode, mas eu acho muito difícil terminar antes do tempo, tá? Porque geralmente o tempo já é certinho para isso. De 0 a 10, qual a dificuldade que você daria à prova? 6. Mago. Professor, Alisson, não está estudando para a prova dia 12. Tem que estudar, Alisson. Se quer passar, tem que estar estudando, tá? Porque tem muita gente estudando aí, vai perder uma sua vaga. Vocês estão percebendo aí, estão vendo aí a concorrência, tá, pessoal? Então, assim, quando eu não estudo, significa dizer que alguém vai passar na minha frente. Tem alguém estudando. Professor Alisson, ainda não está estudando para a prova. Beleza. Vou fazer prova amanhã e espero que eu passe. Pessoal, eu estou torcendo para vocês aí, tá? Para todos vocês passarem nessa prova. Que façam com calma, tá? Tranquilidade. Que lembrando de controlar o tempo de vocês, tá? O pior é que já tenho 7 provas amanhã. Sara, vê só. Sara e qualquer outro aí. Pessoal, vocês que estão em semana de prova na escola, vocês têm livre acesso de vocês fazerem a prova de vocês depois, tá, pessoal? Por lei isso. Vocês vão pegar o cartão de inscrição de vocês, vão levar para a escola e dizer que amanhã vocês têm prova. Amanhã, terça, quarta, o que for. E vocês não precisam ir para a escola e fazer prova, não. Vocês vão ter prova fora, externa e prova interna. Então vocês podem dizer isso, que vocês não vão fazer, eu farei prova depois, tá? Beleza? Esse é acobertado. Beleza, Sara? Fala lá na escola lá que você farei prova de escola técnica, tá? E depois você marca outro dia para fazer outras provas. São quantas vagas para passar? Lá no edital tá dizendo cada uma, tá? 90, 80, 60, 40, 20, vem dizendo cada uma, tá? Cada curso. Beleza, Luiz, boa sorte para todo mundo mesmo, tá? Eu desejo também para todo mundo. João Paulo, a prova é fácil? A prova é intermediária, Paulo. A prova do ETE, ela é de fácil a intermediário, tá? Ela não é difícil, tá? Não tem nada difícil nela, não. É só ler com calma e tentar fazer as questões, tá? 26 pessoas até, comigo aí ao vivo aí, tá? Na live, tá? Pessoal, estão gostando aí da aula, das explicações aí, pessoal? Dá um like aí, dá um joinha aí. Quem tá gostando aí, tá? Acena aí cada um aí que tá gostando da aula, da live aí. Aclis. Quem é Aclis? Eu tenho muitos amigos que vão fazer a prova. Posso marcar um dia com eles para estudar tudinho juntos? Pode sim. Pode ajudar sim, pessoal, com certeza, tá? Marque mesmo com os amigos de você para ter a dúvida. Cada um tem um modo de pensar e um modo de fazer as coisas, tá? Português é mais a interpretação de texto, é? Geralmente é, tá? Hoje em dia as provas não trabalham muito com interpretação de texto. Também trabalha com gramática também, tá? Alguém de São Lourenço da Mata. Lê, relê e relê de novo. Quando você lê duas, três vezes, você consegue já entender mais ou menos o que a questão quer, tá? Eu estou amando as explicações. Beleza, Guilherme? Olha, só peço, faz um grupo no WhatsApp. Cadê? Tive uma amiga aqui. Beleza, Luiz Decal. Tranquilo. Acres. Quem é Aquiles aí? Tive uma amiga que tirou 6 e tirou a maior
A maioria tiraram 10. Eu me fiquei mais em geometria plana, enquanto o segundo grau sistema e teorema de Thales, juntos, simples, imutáveis, que nem vou dizer, será que vou. Pessoal, vou fazer um resumo bem rápido aí pra vocês aí, tá, pessoal? Só um resumozinho aí, tá? Quem tá gostando aí, tá? Vão dando likezinho aí no vídeo aí, tá? Vão dando likezinho, tá? Que é muito bom pra mim também, pra ajudar aí no canal, tá? Polinômio e monômio. Polinômio e monômio é um assunto que cai muito também, tá? Mas não são muito frequentes não, tá? Mas é bom dar uma estudadinha também, tá? Polinômio, grau, tá? Vocês vão pegar o maior grau e vão dizer qual é o grau dele, tá? O grau dele é aquela potência assim que tem lá em cima, o expoentezinho dele lá em cima. Vamos dar um resumo rapidinho aqui. Multiplicação de mesma base. Multiplicação de mesma base, repete a base e soma os expoentes, tá? Divisão de mesma base, repete a base e subtrai os expoentes. Potência de potência, aquela que tem um parênteses, uma base, um expoente dentro, um expoente fora. Repete a base e multiplica os expoentes. Juros simples, tá? Lembra daquela formulazinha JCity sobre 100. Juros, que é o J, C, capital, o I, a taxa, que é a porcentagem, e o T, o tempo, tá? Tudo dividido por 100. Nunca inverta essa fórmula aí, tá? Porcentagem. Você multiplica o valor pela porcentagem e divide por 100. Isso é o valor da porcentagem, tá? 1.000 vezes 30%. Então, 1.000 vezes 30 dividido por 100. E dá o resultado final. Regra de 3. Na regra de 3, vocês vão observar que na primeira leitura, até o ponto, vocês vão observar que eu vou dar um exemplo. O carro com velocidade de 50 km por hora chega em 2 horas. Se aumentar a velocidade para 80, quanto tempo ele vai chegar? Então, você vai querer falar em velocidade 2 vezes e em tempo 2 vezes. Então, significa dizer que isso é o quê? Regra de 3. São 20, 10 questões de matemática, 10 de português, mafioso. Mafioso Júnior. Certo? Questões que ela envolve média aritmética. Média aritmética, você vai somar todos os valores e vai dividir pela quantidade de valores que tem. Isso é média aritmética. Média ponderada é a média multiplicada com peso, somado com a média multiplicada com peso, média multiplicada com peso, dividido pela soma de todos os pesos. No canal tem vídeo sobre isso, tá? Média geométrica. Média geométrica é. Média geométrica, você vai multiplicar os valores e vai tirar a raiz dela. Se forem dois valores, você vai multiplicar os dois, vai tirar a raiz dele. Raiz quadrada. Se for média geométrica, tá? Se for três valores, você vão multiplicar os três e vão tirar a raiz dos três. Se for quatro, tira a raiz dos quatro e multiplica, tá? Questões que ela envolve Thales. Aquela que tem uma linha, duas, um tracinho no meio. Depois outro tracinho. Você vai pegar a multiplicação, ou você vai pegar o número de cima com o número de baixo, que é 2 está para 3, assim como x está para 4. E vai multiplicar meio pelos extremos e vai dar o valor de x como resposta. Beleza? Pessoal, todo triângulo retângulo, aquele que tem um ângulo de 90 graus, faz um Lzinho aí, tá? Esse Lzinho. A soma dos ângulos internos de um triângulo retângulo são 180 graus. A soma de ângulo interno de qualquer triângulo também dá 180 graus. Soma dos ângulos internos, tá? Os três ângulos do triângulo, os três, tem que dar 180 graus, não pode ultrapassar. Se por acaso ele der vocês dois, vocês somam os dois e vê quanto é que falta para 180, certo? Qualquer figura com quatro lados, ela tem um ângulo de 360 graus, 90 graus de cada lado também. Mafioso Júnior. São 10 questões de matemática, 10 de português. Cai polinômio sim, tá, pessoal? Polinômio, você trabalha lá com a soma de polinômio. Só para lembrar, tá? Monômio. Tá dizendo um. Exemplo, o A. O A é um monômio. 2A é um monômio. 3A é um monômio. Quando eu faço A mais B, eu tenho um binômio. Desculpa, um binômio. 2, B2.
certo? Lembra de bissexual, lembra de dois sexos. Então, lembra de bi, A mais B. A menos B. Agora, se eu fizer A vezes B, eu tenho um AB e isso é um monômio, beleza? Então, só vai ser um binômio se for separado por mais ou pelo menos. Um trinômio. Trinômio A mais B mais C. Três letras diferentes. Se for A mais A, significa 3A. Isso aqui é um monômio, certo? Ele só é considerado como trinômio se for três letras diferentes ou duas letras e um número. Ou duas letras e um número, certo? Se for letra diferente. Se for número 1, 2 e 3, isso aqui é um trinômio? Não. 1 mais 2 mais 3, eu vou somar. Isso aí vai ser um número só, que vai ser um monômio. Então, um trinômio já é considerado como polinômio, tá? Polinômio é 3 ou mais termos, separado por mais ou por menos, certo? No canal eu estou explicando um assunto sobre polinômio. Vão lá e dão uma olhadinha lá. Lá embaixo, lá, vão lá no vídeo lá e dão uma olhadinha depois. Pamela, se acalma, Pamela. Se acalma. Toma um suco de camomila, de maracujá, um chá de camomila. E amanhã faz a prova tranquila, tá? Vai tirar 10 se Deus quiser. Vou estar rezando por você aí. Valeu, Pamela. Obrigado aí. Valeu mesmo. Indica o canal aí para os amigos de vocês aí, tá? Daniele Rodrigues. Oi, Daniele. Tosh, tá mandando o número aí. Vou te colocar, bota aí o pessoal no grupo aí para detonar aí o pessoal. Aquiles, eu irmão de Alisson. Beleza. Luiz Eduardo, será que português cai figura de linguagem? Pode ser que caia, tá, Luiz? Dá uma olhadinha aí porque pode cair. Eu não sei nada de português, não. Só sei fazer meu nome. Taliane e Jéssica, minha prova é amanhã. Boa prova, Jéssica. Taliane, amanhã. Felipe Coutinho, professor, qual é o prefixo da palavra extraterrestre? Você está falando inglês, tá? Eu não sei. Pessoal, quem puder responder aí qual é o prefixo aí da palavra extraterrestre para ele aí, vai ser muito bom. Beleza? Qual assunto que cai mais vezes? Trouxe lá em cima, aí, dá uma volta um pouquinho no canal aí, tá? Que lá em cima tá explicando um pouquinho aí o que mais cai na prova aí. Sua, tá, pessoal? Na matemática, tá? Mais perguntas aqui. Vou levar uns 5 energéticos para a prova terça. Cuidado para não ser barrado lá, tá? Cuidado lá, viu, Guilherme? Energético pode ser barrado, tá? Cuidado, é considerado como bebida alcoólica, tá? Cuidado, energético, tá? Descobri seu canal hoje, professor. Que pena, minha prova já é amanhã. Mas, Tamires, dá pra dar uma olhada aí hoje, tá? Dá pra pegar algumas dicas aí, tá? Se você conseguir assistir a live, a minha live não, minha Tamires, você conseguir assistir alguns vídeos da minha playlist, que lá tem alguns bizus que vai ajudar vocês bastante a resolver, ó. Como resolver a equação segundo grau? Olhando. Como fazer raiz quadrada e raiz cúbica? Olhando. Como fazer multiplicações? Olhando. Certo? Produto notável? Olhando. Tem vários assuntos lá que eu coloquei. Um cálculo muito rápido mesmo. É com o segundo grau sem usar a forma de Bhaskara. Vão lá e dá uma olhadinha lá que vai ajudar vocês também, tá? As principais são umas 13, mais ou menos. Minha prova também é amanhã. Assistir os vídeos de aula ajudou muito. Obrigado. Beleza, Luiz? Manda o número do
Que Ana Caroline, a prova é online, né? Isso. Isso, lá é online, tá? Leva o cartão de inscrição que tá chegando aí agora, tá? E se inscreve lá no. No e faz o cálculo no, na prova, tá? Pessoal, vão deixando aí o like de vocês aí, tá? No vídeo aí, tá? Que é bastante importante para o canal, tá? Deixando o likezinho aí de vocês, tá? Compartilha com os amigos de vocês também. Se inscreve lá no meu. Me segue lá no Instagram, tá? Matemarcos 754, tá? Matemarcos 754. Bota no Google WhatsApp que criamos. Coutinho, errada a palavra, extraterrestre. E vira extraterrestre. Rogério, tu tá em fera, viu, seu Rogério? Tá estudando muito. Daqui a pouco tu vai estar fazendo live aí de prefixo fixo aí. Se eu passar, eu venho ele agradecer em um vídeo. Luiz, é só o fato de você passar, meu amigo. É, ou não, só o fato de vocês estarem no meu canal, vocês aí me ajudando aí a cada vez mais crescer, já é gratificante a minha parte aí para vocês também, tá? Então eu tô amando, tá? Eu faço isso porque eu gosto de fazer isso. Hoje é domingo, eu poderia estar num parque, poderia estar no shopping, poderia estar passeando aí, tá? Eu também tô descansando um pouco também, amanhã começar tudo de novo. Mas tô aqui ajudando vocês, tá? Do melhor modo possível do que eu posso fazer para vocês. Acho que quinta-feira eu estarei aí com o canal. E eu vou querer que vocês me falem lá como é que foi na prova de vocês, tá? Ou mal ou ruim, não interessa. Vocês são novas, tem muito tempo pela frente aí. Tem o IF aí pra vir pela frente também. Depois que passar as provas do Ether, eu tô fazendo lives e vídeos para o IFPE, tá, pessoal? Continua me seguindo aí no Instagram, no YouTube, tá? Que vocês serão notificados avisando vocês do dia... É das lives e dos vídeos. Tem dois remanejamentos sim, Rogério. Você tem que ficar esperando sair. Que às vezes chama assim, tá? São dois, Felipe. Pessoal, aguinha da sorte aí. Eu tô bebendo aqui pra vocês aqui, tá? Uma aguinha da sorte. Pra vocês aí, pra vocês, todo mundo passar, tá? Chegar com sorte na prova a partir da manhã. E se eu errar uma questão, eu posso remarcar outra resposta? Pode. Na hora que você pode remarcar ela, tá? Só marca quando você tiver certeza, tá? É melhor. Minha prova já está quarta-feira. O senhor vai lançar mais vídeos até lá. Eu vou tentar, talvez eu consiga fazer vídeos ainda até o último dia, tá? Caso contrário, só poderia fazer a live na quinta-feira. Terça-feira não vou poder fazer nada, porque eu sou fechado, tá? Meu dia, que é mais difícil para mim. Tamires, dê uma olhadinha, já só vê sua playlist. Você arrasa demais, professor. Você que arrasa, Tamires. Valeu aí pelo reconhecimento aí, tá? Foi escrito, a prova é digital... Para fazer os cálculos, devo levar caneta e papel. Leva seu cartão de inscrição, Rebeca. Seu cartão de inscrição e leva a caneta para fazer o cálculo nela, tá? Porque às vezes eles dão papel, às vezes não. Se não der, você já está preparada. Não, a do IF é uma prova escrita, tá? Papel. Português, matemática, ciências, história e geografia. A prova do IFPE, tá? São 5 questões. São 10 questões de matemática, 10 de português, 3 de história, 3 de geografia e 4 de ciências. São conhecimentos gerais. Posso levar fone branco por garantia? Não, leve o cartão de inscrição, porque está escrito na frente e atrás está em branco. Pessoal, aqui não, no WhatsApp. Gente, manda seus números para você no grupo. Pessoal, vai ter medidas de comprimento na prova. Vai ter. Felipe, no canal tem vídeo sobre medida de comprimento, tá? Então dá uma olhadinha lá, tá? Aí também pode cair também em questões que envolvem quilômetro, hectômetro, decâmetro, metro, decímetro, centímetro, milímetro, transformação, tá? E lá tem explicando a vocês passo a passo cada um, tá? Eu fiz uma tabelazinha lá bem massa lá para vocês aprender. Em uma folha do seu rascunho, tá, Daniel? A sua folha que você, do cartão de inscrição sua, faz atrás os cálculos. Pode levar um biscoito e uma água, pode... Pode levar lanche sim, tá, Gamer Marcel? Rebeca, já deu o número ali já.
Já saio com emprego garantido? Não, Luiz. Você vai sair de lá qualificado para o mercado de trabalho, tá? Lá no ETE não é uma empresa, lá no ETE é uma escola. Então vocês vão sair de lá preparado para o mercado de trabalho. Taliane, Jéssica. Preciso de quantos pontos para passar? Depende do seu curso, depende do nível da prova, tá, Taliane? A base de 12 a 13 a 14 questões acertadas, tanto português e matemática, você consegue entrar, tá? Brenda, já voltou de novo, Brenda. Tava fazendo lanche. Jose, Jorge, Mick. Taliane, é de onde, Taliane, você? Jorge, é de onde, Jorge? Tá falando de qual cidade? Isso, 29 do 11. Exatamente. Bom lembrar aí, Viviane. 12 a 14 questões para passar, mesmo não sendo cotista. Isso. 14 questões para cima fica mais fácil, tá? Pode fazer algumas questões de matemática por lógica, se der. Claro que pode, tá, pessoal? Ele não pede cálculo, ele pede a resposta, tá? São diferentes, tá, Rebeca? Bem diferente mesmo. Só estão gostando aí, tá, pessoal? Vão dando um likezinho aí, tá? No canal aí, tá? E vão se inscrevendo aí caso não seja inscrito no canal, tá? E assim que terminar a live aí, dá uma olhada lá no canal lá. A playlist, tá? A playlist tem várias coisas. Pessoal, eu vou estar pedindo a vocês o seguinte, ó. Vê só. Eu falei com alguns amigos meus, alguns alunos, tá? Que eu estou tentando ajudar aí no, nos vídeos. Semana passada eu recebi uma notificação do YouTube, tá? Pedindo pra. Que tá aqui me falando sobre exatamente sobre ter 4 mil horas assistidas, certo, pessoal? Eu me preocupei bastante com o número de inscritos e esqueci do tempo de assistir os vídeos. E como vocês, eu estou tentando ajudar vocês aí, se vocês puderem me ajudar também do melhor modo possível, se vocês deixarem rolar aí pelo menos. Cada um, pelo menos um de vocês aí, se puder, deixar um dia assistir, deixar o celular, o computador rolando a minha playlist aí, durante um dia, tal que for, rolar a playlist, tá? Já vai ser de grande utilidade para mim, cada um de vocês fizer isso. Se um só de vocês fizer isso, vai me ajudar bastante, deixando a playlist rolar, para aumentar o meu tempo lá de exibição do meu canal, tá? Porque caso eu não faça 4 mil horas, o canal vai ser excluído, tá? O canal vai acabar, não vai ter mais canal mais. E eu não vou poder estar ajudando vocês de nenhum modo possível, tá? Eu tô com pouco tempo lá, eu tô com, se eu não me engano, 45 mil minutos, que tem que ter 240 mil minutos assistidos, tá? Então quem puder aí, deixar a playlist rolando aí na casa de vocês aí, no celular, no tablet, no computador, o que vocês puderem fazer aí para ajudar, eu agradeço bastante. E quem tá ouvindo aí essa live aí, tá? Tenta falar com os amigos de vocês, né? Se puder ajudar nesse modo aí, eu agradeço também bastante também. Beleza, Brenda? Só o fato de você deixar rolando a playlist, tá? Já me ajuda muito também lá, tá? Pra crescer o canal, pra não perder o canal, tá? Que eu acho que muitas pessoas podem estar dependendo desse conteúdo aí, dessas ideias que eu tenho aí pra vocês. E acabar, eu vou ficar muito triste também. Muitas pessoas também vão ficar tristes também, do mesmo jeito. Valeu, Júnior. Tranquilo. Muito obrigado, agradeço bastante. Estamos aí com uma hora e 18 minutos aí da live aí, tá? Tem 24 pessoas aí ainda assistindo a live. São 39 joinhas aí, tá? Eu creio que daqui a mais ou menos uns 10 minutinhos eu estou encerrando a live para vocês, tá? Esse pessoal que estão dando números aí, tá? Se puder dar uma adiantada aí nos números aí para o pessoal, né, que sai no grupo, e pode perder aí a live aí. Quem puder aí, pessoal, quem está sendo responsável aí de fazer esse grupo aí é Alisson, né? Alisson, bota o número aí na tela aí, teu número, porque pessoal, vão pegando o número aí, que caso eu feche aqui a live, tá? O pessoal vai ter como te mandar aí o número para tu adicionar no grupo, beleza? Bota teu número na tela aí, porque o pessoal, todo mundo pega o número e te manda para tu colocar no grupo aí, para fazer o grupo de vocês aí de estudo, tá? Cai Pitágoras, tá? Mas tá, Júnior, cai sim. No canal tem a aula sobre Pitágoras, tá?
Quais são os principais assuntos que o senhor acha que cai em matemática para responder? É, Cláudia, eu já respondi lá em cima, tá? Mas eu vou voltar para dizer a vocês aí, tá? Regra de três, juros, porcentagem, trigonometria, polinômio, geometria plana, que no caso áreas, né? E perímetro, Tales, teorema de Tales, Pitágoras, como é que eu posso falar? Figura, no caso, área de figuras, né? Planas, triângulo, retângulo, quadrado. Certo? Cai também questão de equação do primeiro grau, equação do segundo grau, sistema de primeiro grau. Então tem que dar uma olhadinha lá. No meu canal aí tem um vídeo chamado Assuntos Mais Abordados para o ETE. Dá uma olhadinha lá, se possível. Beleza, Cláudia? Geisiane, tem que fazer em ordem as questões ou pode pular para fazer depois? Pode pular sim, na hora que você quiser, tá? Dá para não esquecer nenhuma sem marcar. Consegue aprender alguns assuntos em um dia? Consegue? Tira essa tardezinha aí para detonar aí que dá para fazer ainda. Pega o canal lá, pega as ideias lá e tenta botar em prática tudinho, beleza? Brenda, quando de jeito nenhum saber a resposta, quais letras mais caem? B, E e D, tá? B, E e D. B, E e D. As questões que eu estiver com dúvida e depois voltar, pode sim, Viviane, pode fazer isso sim, tá? Não é obrigado a seguir a ordem não, tá? Professor, se eu chegar em uma questão que eu não sei, o que eu posso fazer? Se você não souber de jeito nenhum, chute. Só não chute a letra A, tá? Chute qualquer letra, menos a letra A. Ah, só se você tiver certeza, tá? Júnior, por mais que eu não passe, obrigado por tudo. Você me ajudou para caramba. Júnior, eu que agradeço vocês, tá, pessoal? Sem vocês, eu não estaria com esse canal, tá? Então, eu agradeço bastante, tá? Tá fazendo isso de coração aqui para vocês. Sem cobrar nada para vocês aqui. Tô aqui no domingo, tá? Mas eu tô aqui de lavando minha alma aqui por vocês. De poder ajudar vocês aí, de todo esse sentido. Tudo que eu posso fazer por vocês aí, tá aí. Porque só é uma hora de prova, isso. Minha professora do Prepara falou que é bom marcar no computador quando tiver certeza, pois alguns computadores não desmarcam. Beleza. É bom lembrar isso, Brenda. Tá, pessoal? Viu aí, ó? Tenta marcar a questão quando tiver certeza, tá? Pega a prova, o cartão de inscrição, faz o cálculo lá. Se você tiver certeza, você marca lá. Se você não tiver, você não marca. Porque aí você pode acontecer de ela não desmarcar, tá? Se não desmarcar, você perdeu a questão, tá? Marca quando tiver certeza. Daniel, acho que a prova deste ano vai ser mais difícil do que do ano passado. Eu creio, tá? Pela experiência, eu acho que a prova desse ano vai ser intermediária, tá? Nem fácil nem difícil, vai ser intermediária. Meio a meio. Eu tô revisando muito, fazendo provas antigas. Ajudou muito. Beleza, Rebeca? Pessoal, aqui é 7 minutos, eu tô encerrando a live, tá? Beleza, tá, pessoal? Quinta-feira, tá, pessoal? À tarde, eu tô fazendo a live mais uma vez. Eu quero que você, quem for fazer prova na segunda e na terça e na quarta, eu quero que vocês entrem aí no canal aí e comentem comigo a prova com a gente aí pra gente discutir um pouquinho sobre as provas, tá? Beleza? De jeito nenhum, chuto letra A. Beleza. Só tiver certeza, tá? Muita calma, tá, pessoal? Calma na hora de fazer a prova. Senta no computador lá, tá? Pega o mousezinho, pega o papel de vocês, faz o cálculozinho de vocês na provazinha lá, no cartão de inscrição. E quando você tiver realmente certeza, aí que vocês vão marcar a questão no gabarito, tá? Quando você tiver certeza, aí vocês vão lá e marca. Se você não tiver certeza, tenta fazer de novo, tá? Pra poder marcar lá, tá bom? Canal hoje, minha prova é terça. Alexia, dá tempo, Alexia, de você dar uma olhadinha lá, dar uma revisada no canal, tá? Entra na playlist lá, tá? Quem chegou aí agora, pessoal, quem puder me ajudar, tá? A tentar em casa passar toda a minha playlist, tá? Pelo menos durante um dia aí, deixar passando, rolando aí no computador, no tablet, tá? Eu tô precisando de tempo para o meu canal. Se eu não conseguir 240 mil horas assistidas, minutos assistido, eu só tenho só 45 mil minutos assistido.
tem que ter 240 mil minutos assistidos. Se não tiver 40 mil minutos assistidos, o canal vai ser finalizado, certo? Então, por favor, quem puder aí, ligar o tablet, ligar o computador assim que a gente finalizar aí, deixar rolando aí a playlist no meu canal, tá? Eu vou ficar muito grato mesmo pela ajuda de vocês, tá? Fala com os amigos de vocês também que puder fazer isso por mim também. Tem muitos alunos meus que fazem isso, tá? Quem puder fazer também, eu fico muito grato. A administração é muito corrida. Só aqui eu encontrei só uns 20 desde ontem. Eu vou tentar, Brenda, colocar aqui para terça-feira vídeo, tá? Vou tentar. Se eu conseguir, beleza, tá? Quem puder me seguir no Instagram lá, matemarcos754. Eu vou estar botando lá se eu vou colocar vídeo ou não, tá? Beleza, Brenda? Daniel Cosmo. A parte em português é realmente difícil. Ou é mais fácil que matemática? Rapaz, eu acho matemática mais fácil, mas vamos lá. Vou deixar a playlist a noite toda. Brenda, eu vou agradecer bastante, Brenda, por você fazer isso por mim, tá? Agradeço bastante. Só na playlist lá deu em torno de 10 horas, 11 horas mais ou menos assistida. Se cada um pudesse fazer isso por mim aí, de deixar rolando aí pelo menos a noite toda, de manhã, cada um, exemplo, 10 pessoas a 11 horas assistida, já são 110 horas assistida, né? 110 horas assistida aí. Então já é muita coisa para mim, tá? Na hora da prova a gente vai ficar vendo o relógio para saber se dá. Isso, vai ver sim, tá? Você não ia para ter no computador, tá? A hora lá, o tempozinho lá. Quais são os tipos de questões que caem com certeza na prova? Miriam, é questão de regra de três, tá? Questões de polinômio, questão de equação de primeiro grau, de sistema, de potenciação, expressões numéricas. São questões que mais viável cai. Entra no canal aí, no canal tem um vídeo lá chamado questões mais exigidas pelo ETE, tá? Assuntos mais abordados. E você lá tira suas conclusões lá, beleza? E aí, pessoal, estamos com 26 pessoas aí assistindo o canal ainda, 25 agora. Já estamos a 1 hora e 27 minutos, tá? Aqui a 3 minutos eu estou encerrando aí o canal com vocês, tá beleza? Vou dar até uma descansada também aqui, estou um pouquinho cansado aqui. Que amanhã começa a luta todinha de novo aí da semana. Entra lá no Instagram, lá me segue lá no Instagram, tá? Matemarco754, que eu tô postando lá algumas coisas lá referente a live e a vídeos que possam entrar no canal, tá? Pessoal, espero, tá, pessoal? Esses dias aí, esses vídeos aí, essas 11 partes aí de vocês, para vocês, essas duas lives aí que eu fiz com vocês aí, tenha ajudado vocês aí, tá? E tirar as dúvidas de vocês e ter ajudado nos conteúdos para vocês fazer essas provas boas aí de segunda, de começando de segunda e diante. Então, espero que tenham gostado das aulas. Espero que essas aulas tenham ajudado vocês bastante aí, tá? Os comentários de vocês foram muito importantes para mim nesses dias aí, foi muito bom. Santa Cruz de Capibaribe, Tomate, CF. Tá aí longe, homem. É homem, mulher, eu não sei. Tomate, CF. Professor, valeu. Obrigado pela dica. Boa sorte a todos. Que Deus os abençoe. Cara, meu nome é Vinícius. E moro em Olinda. Sabe se a escola Cícero Dias é boa? É muito boa, meu irmão. Essa escola é boa, viu? Cícero Dias, eu conheço ela. Eu moro em Olinda, Rogério. Certo? Moro aqui em Olinda. Olinda aqui, Pernambuco aqui. Nada, Brenda. Muito obrigado. Me segue lá no Instagram lá, tá? Beleza? E se puder fazer isso que você falou aí, tá? Deixar a playlist rolando aí, pra me ajudar no tempo aí, me ajuda bastante, tá?
Rogério, se puder também me ajudar também aí, tá? Tá passando passar a playlist aí pra mim também. Deixa passando, rolando a playlist, vai ajudar muito no meu tempo também, tá, Rogério? No Lúcio Ávila, então, é bom também, meu irmão, lá. Calma, Miriam. Descansar bem, dormir cedo, tá? Toma um suquinho de camomila, um suquinho de maracujá. E tenta fazer a prova com tranquilidade, tá? Esquece que você tem obrigação de passar, tá? Tá bom? Valeu, Rogério. Valeu, Gui Maciel. Se puder ajudar, quem puder ajudar aí, tá? Deixando rolar a playlist aí, eu vou agradecer bastante aí, tá? Muito obrigado, pessoal. Pessoal, eu vou estar encerrando a live, tá? Muito obrigado. Espero ter ajudado cada um de vocês aí, tá? Desejo a vocês boa sorte. Que Deus dê tranquilidade para vocês. Que bote paz no coração de vocês aí. Que vocês fiquem bem tranquilos na hora da prova. Que o nosso Deus aí ajude muito aí todos do grupo aqui que estiveram assistindo minha live, tanto ontem como hoje. E que vocês passem realmente, tá? E consigam ter os objetivos de vocês, tá? E depois aí, quem conseguir passar aí, tá? Coloca aí pra mim aí, que conseguiram passar também, tá? Que vai ser muito grato pra mim também. E aqueles que não passaram também, tá, pessoal? Gostaria que botasse também, tá? Que não é o fim do mundo, tá? Que não acabou nada pra ninguém. Tem muito tempo aí pra vocês, que vocês são novos. Tá bom? Então, muito obrigado. Me segue lá no Instagram, matemarcos754. E no Facebook, Marcos Torres. Pode procurar lá, tá bom? E no Facebook, e no YouTube... Tá? Entra lá no canal Matemática Bizus MT. Se inscreve lá, compartilha com os amigos de vocês. E deixa o like lá com vocês lá e deixa alguns comentários, tá? Se tiver alguma dúvida, se me procura no Instagram e deixa alguma dúvida lá, alguma pergunta lá, que quando assim que eu ver eu posso responder, tá? Tá bom, pessoal? Fui lá, um abraço para todo mundo de vocês aí. Que Deus ilumine cada um de vocês. E dê tranquilidade para a prova da manhã, que vocês consigam fazer a prova com bastante tranquilidade, certo? Luta, força e vocês são capazes, beleza? Vocês conseguem, é só vocês dizer lá eu consigo e vocês vão conseguir, beleza? E qualquer coisa pode contar comigo aí. Um abraço para todo mundo aí, tá? De coração aí para cada um de vocês. Tchau, tchau.